Boas vindas, viajante. Curiosa criança dele. Sou o Barandão da Irlanda, e por meio de luz e de voz, estas pedras falaram comigo. Aqui jaz as marcações dele, onde uma segunda voz, mais alta que a maioria, falou comigo de novo. Ouça tudo que aprendi por meio da oração. Há muito tempo, houve uma grande e trágica guerra. Descendentes dos deuses que viviam antes do dilúvio. Rezo para estes anjos rebeldes que existiam. Forças estranhas agem aqui.